Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. É isso aí, galera, vamos lá, saindo da nave, que a nave tá explodindo tudo, os alienígenas invadiu tudo, e vamos aí agora pra missão que vai ser show de bola agora no planeta aí. Tá aí, nostalgia total, game de 2001, Halo Combate Envolvente aí, remasterizado, tá? Então vou estar trazendo pra vocês aí uns 10 minutos essa gameplay, eu vou cortar, vou deixar só iniciozinho mesmo ali, mas vou cortar, então se... Eu cortei bastante parte dentro da nave, então vamos deixar só a parte que ele tá indo aí pro planeta, pra gente explorar esse planeta Halo. Olha o jeito que o planeta é uma forma de anel, o planeta, né? Então, é bem interessante. Sure you wouldn't rather take a seat? We'll be fine. É interessante, hein, cara. É isso aí, agora a gente já vai estar aqui no planeta, né? A gente já aterrizou aqui no planeta e agora começa assim. Tá aí, galera, joguinho aí. Nossa, tá descendo meio que um problema. Tá? Muito louco o sistema de desaceleração da nave, né? Assim, que da hora. Chief? Chief, can you hear me? At last, are you all right? Can you move? Aqui tá bem, e a turminha? Vixe, a galera não resistiu, hein? Os companheiros aqui não resistiu. Deixa eu pegar as muniçãozinhas aqui. E aí vamos começar agora o rolê aqui pelo planeta. Olha o planeta, cara, que legal. Cara, e uma coisa que eu ficava abismado antes, né, cara? De vir aqui nesse jogo e olhar essa visão. Só que antes era assim, né, cara? Antes era essa visão que a gente tinha. E mesmo assim já era uma coisa absurda, cara. Olha aqui. Né? Essa é a visão que você tinha jogando esse Halo na época do seu lançamento em 2001, né? E hoje, na verdade, mas mesmo assim já saiu essa versão pro 360, já tinha saído. E hoje, na verdade, você joga, né, com um retoquezinho ali, sutil, na verdade, nada assim exagerado, mas um retoque sutil que fez o jogo, queira ou não, ficar um pouco mais atraente, né, pra jogar. Vamos lá. Tem um minimapa aqui, tá vendo? Vou dando uma orientada por ele aqui. Olha as naves dos alienígenas chegando aí. Os Governants. É, galerinha, esse jogo aqui é clássico, cara. É raizão, hein? Então é isso aí, galera. Então, só pelo fato de trazer um Halo antigão, né? Trazer um clássico pra vocês na gameplay, parte da gameplay que eu tô trazendo. Vou estar trazendo um pouco de cada um deles. E talvez eu traga aí pra vocês aí um detonado, tá, desse jogo, tá? Vai depender de vocês aí. Quem dá uma apoiada nas gameplay aí, com certeza a gente vai estar trazendo pra vocês, tá? A gente pode trazer um detonado desse primeiro Halo, ou qual Halo que vocês escolher, e a gente vai estar trazendo pro canal uma série do Halo que vale a pena, tá? Então, tenho certeza que muito da galera antiga aí vai simpatizar com esse jogo. Aí, pô, dá pra pegar essas naves, cara, dá pra pegar essas naves dos alienígenas. Quando você não explode elas, você consegue até pegar, entendeu? Bom, vamos lá. Eu tinha que dar um roleplay ali até achar outra parte da nave ali. Vamos lá rapidinho. A luz tá aqui. Mas mesmo assim, né? E uma coisa, cara, que me impressionava assim no comecinho esse jogo era essa cachoeira, né? Olhava isso aqui, cara. Porque você imagina em 2001, galera. Volta lá em 2001, 19 anos atrás. Você olhava isso aqui, cara, era impressionante. Porque você tinha saído de uma geração, de um PlayStation 1,
uma das coisas era mais básica, né? E você veio para essa geração que foi o Xbox, o primeiro Xbox, junto com o PlayStation 2, que já tinha trazido um gráfico já nesse nível, né? Hoje não, a gente joga um pouquinho melhorado e tal. Mesmo assim, alguém vai olhar e falar, nossa, mas não é mesmo assim, não, mas isso aqui é nostálgico, cara. Isso aqui é nostálgico. Eu tenho certeza que a galera, o público aí, que a gente acompanha o canal, tem uma galera bem das idades assim. Deixa eu matar esses caras aqui. Mete bala, pô. Sem chance, sem condições aqui, né? Vambora. Eu só acho que essa versão aqui tá muito parecida com a do 360. Eu achei que eles deviam ter tido um carinha a mais, mas tá bom. Tá perfeito. Porque às vezes a gente exige muito também, né, cara? Só o fato dos caras tá trazendo esses games clássicos aí de volta, aí, principalmente no PC. Era uma coisa que eu queria bastante que eles tinham trazido. Essa versão que tava no 360 pra PC. Tu sabe, então já, pô. Tá tranquilo. Ó, o primeiro... É, galera. Deixa a navinha deles vazar ali. E olha como que era isso aqui na época, cara. Pô, isso aqui na época pra mim, meu, era viajar lá nos... Esses filmes de ficção científica, cara. Nossa. Isso aqui era muita nostalgia, cara. Nossa. Então, aguenta tiro. A galerinha como que era antes? É, galera, isso aí. Deixa eu ver a turminha aqui. Mereceu um crominha a mais nessa arma aqui. Ela antes estava mais bonita, olha o cromo dela, né? Olha o crominho dela e olha aqui. Faltou um croma aí, galera. Me ajuda aí, pô. Cachorro dando latidinha, que até ele gostou do Halo. É, aqui, ó. Nostalgia. E ela agora, né? Vai ficar no camuflo aqui. Vai pegar aqui. Esse cara vai receber na bala. Segura aí. Não, né, pô? Isso aqui é machucar. Cadê esse cabrinho aqui? Tá onde? Esse é aquele que põe escudo, pô. Ah, morreu aí, o parceiro não matou. Arminha antiga, arminha refeita. Boa, boa. Vou lá dentro da construção alienígena. Dá um look lá em cima. Dá um lookzinho aqui. Esse jogo legal dele que é um jogo bem de exploração, tá? Então talvez eu vou trazer depois mais uma parte quando a gente pega o Jeep, que é o clássico do Halo, né? Deixa eu ver aqui. Ó, tá descendo mais os alienígenas ali. Deixa eu ver se tem como entrar aqui nessa construção aqui. Não, essa não. Essa por enquanto não tem. Vou matar os caboclos aqui. Já desce como? Levar. Opa. Legal, a metranca aqui. Isso aqui é clássico, né, mano? É louco cachoeiro, né? Ô, fião. Que? É louco, esse cara não respeitando o pai que já vem metendo bala, pô. Não, né? Matou? Morreu. É isso aí, galera. Primeira parte, tá? Essa primeira parte aí. Vou trazer depois outra parte mostrando outros Halo 2, Halo 2, Halo Reach. E para vocês terem uma noção, e depois quem sabe, dependendo do feedback de vocês aí no vídeo, vou estar trazendo para vocês mais séries sobre Halo, vou estar trazendo talvez um detonado se vocês quiserem. E fortalece a gente aí, se inscreva no canal, deixe suas dúvidas, que vocês tiverem em mensagem. Sempre olhe as playlists do canal, sempre eu trago alguma coisa referente para ajudar vocês em vídeo de hardware, de lançamentos de jogos para console, para PC. Eu trago dicas também de vídeos para celular. Então sempre a gente tem alguma coisinha legal no canal que vai ajudar você. A gente tem música, a gente tem playlist de músicas variadas, a gente tem também playlist de vídeos de corridas de carro, coisas de moto. Meu, é bem misto, é um canalzinho que a gente tenta agradar o público geral, pelo menos de certa forma um pouco, beleza? Abraço para vocês, foi nessa, valeu meus lindos, é nóis.
E aí galera, beleza com vocês? SpyGamerNada, tô dando pra vocês hoje uma gameplay hoje antiguinha, cara, uma gameplay clássica praticamente aí. Vou estar trazendo pra vocês hoje um dos que saiu aqui no Halo The Master Chief Collection. Esse aqui, cara, pra quem é das antigas, quem jogou, na verdade Halo Combat Evolved, pra quem não lembra, ele saiu em 2001 e essa versão é a versão um pouco melhorada dessa versão de 2001 que saiu junto com o Xbox. Sim, o primeiro Xbox, galera. Aquele tijolão grandão, eu tive o prazer na época de pegar ele quando no seu lançamento. E justamente esse game foi um game que eu joguei ele praticamente no seu lançamento também, Halo. Então pra gente, cara, que curte a saga do Master Chief, esse jogo é mais que obrigatório. E vamos dar uma olhadinha, a gente sabe que queira ou não, não é a versão totalmente remodelada, mas é uma versão que teve um retoque, né? Vamos dar uma olhada na primeira campanha, vou fazer uma aqui. Então, meu, você que já chegou no canal agora, que tá vendo aqui o vídeo, acerta o dedo no like, se inscreve no canal, deixa um likezinho, deixa uma mensagem no vídeo, ajuda bastante que o nosso conteúdo chegue para mais pessoas. Essa é a intenção. Sempre olha no meu canal, sempre tem uma playlist com algum vídeo que vai ajudar você a tirar algum tipo de dúvida que você tenha sobre hardware, sobre qualquer assunto. A gente sempre está trazendo, colocando uma playlist sobre celular, sobre... O conteúdo é bem variado do canal, beleza? Então, chega junto com a gente, fortalece, se inscreve e vamos lá então para o gameplay, tá? Ele tá start aqui, lembrando que eu vou estar usando controle, tá galera? Então vamos aqui. Eu vou campanha, cara. Eu vou pegar aqui o Halo Aniversário, que é o Combat Evolved, e vou começar ele na primeira campanha. Deixa eu pegar aqui. E aqui eu tô vendo que teve um retoquinho ali e tal, mas continua meio que, né, continua meio que fiel ao antigo quase, né? Melhorou bastante coisas, mas ainda tá ali com aquele aspecto gráfico. Afinal de contas, um game de 2001, né galera? Então a gente tem que entender isso aí. O importante é a nostalgia, é aquela coisa de você voltar no tempo e lembrar da época que você pegou esse jogo pra jogar. Isso aqui foi o primeiro contato que eu tive com o Master Chief. E corta, pô, não tem como, gente. Desculpa aí, mas não tem jeito, é a nostalgia total. Vou deixar as telinhas, vou deixar os vídeos enrolar tudo e tal, porque afinal de contas é o que vale a pena. E pra quem não conhece a franquia Halo, né, cara, jogue que vale a pena, é muito show. I think we both know the answer to that. Aumentar um pouquinho o som aqui. We made a blind jump. How did they get here first? The Covenant ships have always been faster. As for tracking us all the way from Reach, at light speed my maneuvering options were limited. We were running dark, yes? Until we decelerated, no one could have missed the hole we tore in subspace. Essa versão praticamente, quem jogou a do 360, ela tá bem próxima ali ao que era a versão do 360, né? Eles deram uma remodelada, afinal de contas deram uma melhoradinha e tal, mas não tem como assim, a não ser que eles fossem fazer um remaster mesmo do zero, né? E aí sim seria algo que a gente tem hoje próximo dos gráficos atual de Halo, né? Mas não deixa de ser um brinde para quem jogou esse Halo na época do seu lançamento. Vamos jogar ele dessa forma. Vamos dar uma olhadinha, ver como que... Ver se eu lembro ainda, né, galera? Faz um tempinho que eu não... Aí, galera. Para quem não conhece, de onde que originou Cortana do Windows 10? A Cortana veio do rei, né, cara? Atenção a todos os combate personnel, por favor, reporte sua ação estável. E o paizão aqui é até meio suspeito de falar, galera, mas eu sou um cara muito ligado a esses jogos de... Jogos que tem tema de ficção científica, que envolve alienígena, planetas, essas coisas, eu curto muito isso aí, cara. Filmes mesmo, assim, a maioria dos filmes eu assisto, eu acho legal esses temas, eu sou um cara bem curioso nessa área. E jogos assim que eu vejo que é interessante, que nem Rise, Halo, esses games que traz essas temáticas, assim, cara, sempre eu jogo, tá? Então são jogos que eu curto muito. Né? É isso aí, vamos lá. Now move it out. Double time. Attention all personnel. We are re-engaging the enemy. External and internal contact. E esse jogo desde a época, viu, galera? O tema sonora do Halo é uma coisa que eu sempre gostei, cara.
Eu vou estar trazendo uma série no canal sempre, de alguns vidinhos do Halo. Eu vou estar trazendo todas as séries, todos esses lançamentos que vai estar saindo nesse collection. Vou estar trazendo todos eles e dependendo até fazer um detonado aí, porque esse game vale a pena. Então dependendo aí de vocês aí, aprovar, deixar um likezinho sempre nos vídeos pra gente, se inscrever no canal que vai estar trazendo detonado aí. Musiquinha, cara, olha isso aqui. Mano, você volta lá atrás. Você volta lá no tempo. É uma máquina do tempo isso aqui. Ele está blowing the pins in 5. Lembrando que nesse Halo Collect, esse é o primeiro Halo. Tem os outros Halos mais atualizados, já baseado no jogo de 360. Então vai ter Halo aí com gráfico bem melhorado. Vocês vão ver o Halo Reach que depois eu vou estar trazendo. Que, nossa, tá todo português BR. É a coisa linda, cara. Ó, vou dar uma olhadinha aqui, mandou olhar pros lados, tá? Vamos ver. Boa. A gente vai ter que fazer um testezinho aqui primeiro aqui. Eu podia até pular dessa parte e tal. Dependendo, até vou pular, viu galera? Dependendo se vocês verem corte no vídeo, eu vou pular essa parte, que essa parte é a mais laxante que tem. A parte dentro da nave aqui é a mais laxantinha, né? Então é. Mas eu vou deixar essa parte do Master Chief aqui saindo da cápsula e tal, né? Aí, classicão aqui. Nossa, top. I gave you a double dose of the wake-up stim. Boa. Take a quick walk around the cryo bay and join me at the opposite. O jeito que os caras viram o corpo a parte de baixo é bem interessante lá, né? É bem. Vamos aqui pro fazer o testezinho aqui, tá? Aqui no caso é onde eu vou estar escolhendo o jeito que eu quero a visão, né? Então aqui você escolhe qual é a melhor forma de você estar fazendo a. Ó, deixa aqui no meio, então vai. Eu curto assim, ó, tá vendo? Eu curto, eu acho mais prático pra mim, no caso, a visão dessa forma. Sir, I'm getting some calibration errors. I'm going to invert your looking pitch so you can see if you'd like it better that way. Try targeting the flashing lights again. Não, isso aqui eu não curto não. Esse jeito fica bem diferenciado. Não. Is that better or should I switch it back? Okay. Try looking up and down again, please. Do you want me to leave it like that or switch it again? Vou deixar assim. Aí, eu curto assim, ó, tá vendo? Eu curto assim, você põe pra cima o joystick, você põe pra cima, ele olha pra cima, põe pra trás, ele olha pra baixo. Eu acho bem mais prático de fazer esse tipo de alteração.